pesado. Pesado, exercício em casa, velho. Exercício em casa. Que o mesmo beijo é fazer exercício lá cair, ok? Só que fazer exercício lá cair. Exercício, tá vendo? Eu senti, ó. Eu vou sentir o para expirar, me fazer exercício, vou sentir o cara normal, para expirar bem, porque exercício, se um bom, vamos dar isso. Exercício é um outil natural, ok? Ooh.